Boa noite a todos. Boa tarde. Vamos esperar mais um pouquinho, né? Como combinado, para dar tempo dos mais colegas poderem entrar. Boa noite a todos.
Boa tarde aos amigos, alunos e colegas que vieram nos presentear com suas presenças em mais esse seminário do nosso webinar Zalab. Eu sou Débora de Almeida Azevedo, a presidente da Associação Latino-Americana de Geoquímica Orgânica, e nesse período de pandemia, sem podermos realizar nosso congresso presencial bianual, buscamos aqui organizar e difundir o conhecimento da geoquímica orgânica em seus diversos aspectos. Contamos, né, com o apoio de colegas de diferentes universidades, de forma gratuita, assim como alunos e profissionais de universidades e empresas, e conseguimos chegar até aqui. Agradecemos o financiamento da FAPERJ, da Fundação de Apoio à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, né, e das empresas Analíticas, Sens e Thermo Fisher, que nos apoiaram nesse empreendimento. Agradeço à nossa comissão, aos colegas, a toda a equipe técnica, por mais esse sucesso. Nominalmente, agradeço aqui, em particular, ao Vinícius, ao Laércio e à Luísa, pelo apoio técnico, sem o qual não estaremos aqui vivendo nesse momento. Claro que, por favor, não se esqueçam de seguir nosso canal no YouTube e nossas redes sociais e de se afiliar à nossa associação no link disponível na descrição desse vídeo. Estamos tentando trazer para vocês uma associação mais próxima de seus afiliados, atuante e sempre pronta para trazer novidades aos nossos colegas geoquímicos. Queremos a participação de vocês. Comentem, interajam e façam parte da nossa comunidade. Nesse momento, nós vamos apresentar um vídeo já chamando para o próximo evento que estaremos fazendo agora em junho. Vamos dar continuidade, né, ao nosso webinar da ALAGO, mas agora enfatizando Analytical Geochemistry. Teremos a participação já confirmada de 4 palestras, né, do professor Leandro, da Unicamp, do doutor Laércio Martins, da UENF, da doutora Lilian Tozzi, da Universidade, que atualmente está na Universidade Internacional da Flórida, e da doutora Cristiane Oliveira, que está na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ah. Isso irá ocorrer nos dias 15, 17, 22 e 29 de junho, né? Sempre nas terças e quintas às 18 horas. Assim, eu gostaria de apresentar então, né, com muito prazer que vamos apresentar a nossa colega, a professora a doutora Karen von Müller, da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, para mais essa palestra do nosso ciclo de seminários New Trends on Organic Geochemistry. Se nós tivermos, como esperamos ter, a participação de colegas que não entendem o português, né, ou possam ser de língua espanhola, as perguntas podem ser realizadas tanto em português, quanto em inglês, quanto em espanhol. A doutora professora Karim está apta a responder nos 3 idiomas, assim como nós tentaremos fazê-lo igualmente. And now I would like to thank all the colleagues and students that are foreigners and don't understand Portuguese, and I hope that they can delight with our presentation, that it will be in Portuguese, but you can make your questions in English or Spanish. I would appreciate only this language, so you can have and understand and can appreciate this moment. A professora Karim
Eu vou falar um pouquinho dela. Ela é bacharel em Química pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mestre em Ciência pela Universidade de São Paulo e doutora em Química, com ênfase em Química Analítica, pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Tendo passado um período de sanduíche na Royal Melbourne Institute of Technology, universidade, com a orientação do professor Dr. Philip John Marriott, em Melbourne, Austrália. Ela teve a primeira tese no Brasil com o uso e aplicação da técnica de cromatografia gasosa bidimensional abrangente. Tem se empenhado e trabalhado intensamente no ensino e divulgação de técnicas analíticas aplicadas ao meio ambiente, petróleo e derivados de bioma. Atua na área de química analítica ambiental, tecnologias ambientais e gestão ambiental. Desde 2015, atua como professora e pesquisadora na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, na Faculdade de Tecnologia em Resende, no Rio de Janeiro, além de orientar no programa de pós-graduação alunos de mestrado e doutorado em engenharia ambiental, assim como alunos de graduação. Atualmente, ela adentrou, né, um pouco mais nessa área de petróleo, com projetos que está sendo elaborado e assinado com o Centro de Petrobras, envolvendo, né, desenvolvimento de metodologia com foco em alquizosterona, utilizando essa técnica de cromatografia gasosa bidimensional abrangente. Esperamos que eu tenha sucesso e seja prontamente assinado. Ela possui diversos trabalhos publicados, muitos, né, em revistas importantes a nível internacional, como Analytical and Bioanalytical Chemistry, Energy Fuels, Journal of Chromatography, todos abordando a técnica e petróleo. E também a nível de Brasil, em português, na revista Química Nova, com revisões muito boas nessa área de cromatografia gasosa bidimensional abrangente. Mulher, professora, pesquisadora e mãe. Vários trabalhos publicados em revistas científicas do âmbito nacional e internacional de qualidade, além do desenvolvimento do seu melhor projeto, seus quatro filhos e sua casa ecológica. Assim, damos a palavra à professora Karin, grande amiga e pesquisadora, para sua apresentação. Débora, muito obrigada por essa brilhante introdução, muito carinhosa. Realmente, hoje em pandemia, a questão mãe pesa diferente, né? A gente está dentro de casa, fazendo esses eventos todos dentro de casa, e fica com uma característica diferente. For those who speak English, feel free to make questions, and the presentation will be in Portuguese, but all the slides are in English, so feel free to follow us. Para quem fala português e espanhol, tranquilo também, né? Então vamos iniciar. Deixa eu botar aqui no modo apresentação. Peraí. Ah, já tá ali, né? É só. As perguntas vão sendo registradas e a gente responde no final, certo? Bom, o foco desse webinar hoje vai ser as fronteiras da geoquímica orgânica usando a técnica de cromatografia gasosa bidimensional abrangente. É que, como a Débora falou, já vem trabalhando há quase 20 anos, né, com essa técnica. E para começar esse webinar, que eu sei que muitas pessoas não são especialistas no assunto, inclusive o número de pessoas com essa expertise no mundo é relativamente pequeno em relação a outras técnicas, então por isso que esse trabalho de divulgação é tão importante, né, eu gostaria de apresentar esse seminário com cinco questões, né, que eu diria até para a gente discutir se são ou não fake news, né? Que muitas vezes a gente pega artigos científicos, inclusive artigos de revisão, que retratam a técnica de uma maneira que não necessariamente é dessa forma, ou que foi dessa forma no passado e tem evoluído bastante, né? A técnica tem evoluído rapidamente, ela surgiu em 1991, né? Nos anos 2000 foi quando teve maior desenvolvimento, e agora, então, ela já está numa fase de sedimentação, né? Então, muito do que se discutia nos artigos está sendo replicado até hoje, mas a realidade já mudou bastante. Então, eu vou trazer essas cinco questões aqui para a gente debater, ver o que vocês acham, inclusive, né, desse ponto de vista. Então, vamos começar com a primeira questão.
Será que para usar a cromatografia gasosa bidimensional abrangente, eu não preciso fazer etapas de distração e clean-up, já que ela aumenta tanto a resolução em relação à cromatografia convencional? Né? Então, primeiro, a gente tem que entender um pouco como é que funciona a GC-GC. Né? Aqui a gente tem um exemplo de um cromatógrafo, onde aqui está a parte do injetor, a coluna cromatográfica, o modulador, o forno da segunda coluna e aqui o detector. Né? Se nós vermos até o equipamento em si, o forno do cromatógrafo primário é exatamente o forno de um GC convencional. O injetor, idem. E a coluna cromatográfica da primeira dimensão também. Então, todas as questões que envolvem a cromatografia gasosa vão envolver a bidimensional também. Né? Claro que aqui, a partir do modulador e da coluna do forno secundário, é um pouco diferente, né? Mas não quer dizer que tudo que eu não podia botar num GC, eu vou deixar, vou passar a poder colocar agora. Né? Se nós pensarmos no injetor, né, aqui a gente tem onde faz a introdução da amostra, né, onde a seringa entra, o gás de arraste, e aqui é o espaço para ocorrer a expansão dos analitos. Né? Então, normalmente eu tenho que garantir que a minha amostra seja completamente volatilizável, né? Ela volatiliza e entra na coluna. Ou se ela não volatilizar completamente, eu tenho que garantir que aquilo que fica no liner, né, aquela sujeira que fica no liner, não volátil, geralmente na temperatura que está o injetor, que ela não vai interferir com os analitos de interesse. E isso não muda para GC-GC. Isso vai ser exatamente igual. Né? E se eu tiver analitos que interagem com o que fica no liner, eu não vou ter um método repetitivo, reprodutível, não adianta a resolução que eu quiser na separação cromatográfica, né, eu posso ter uma resolução maravilhosa cromatográfica, se eu tiver discriminação no injetor, isso não vai resolver o problema. Né? Então, essa questão do clean-up, ela fica bastante atrelada ao tipo de amostra. Né? Outra questão que é importante observar, quando a gente vai fazer uma transposição do método da cromatografia convencional para bidimensional, é que eu vou ter uma leve mudança na pressão na cabeça da coluna. Por quê? Porque eu tenho uma restrição, né? Então, aqui no exemplo dessa tabela 1, eu tenho uma coluna de 30 metros convencional na primeira, como cromatografia convencional, eu vou ter uma pressão de entrada de 22 psi, com uma velocidade de 35 centímetros por segundo quando o forno tiver a 40 graus Celsius. Se eu colocar uma segunda coluna, coluna da segunda dimensão, só um metro de coluna na ponta, mas com um diâmetro de 0,1 microns, que é um tamanho de coluna bastante utilizado, a minha pressão na cabeça da coluna já sobe para 33 psi e a velocidade já cai para 18 centímetros por segundo. Então, isso vai ter impacto, sim, né? Vai ter alguma alteração no meu processo cromatográfico e, com isso, eu tenho que pensar que a primeira etapa que eu tenho que otimizar no meu método é a injeção, né? Pensar um pouco na injeção, né? Se eu usar uma coluna de 10 metros ou com outra dimensão, isso também vai impactar na pressão e no fluxo, né? Mas isso não significa que, em todos os casos, eu preciso fazer clean-up, né? Por exemplo, tem um estudo aqui do grupo da professora Débora, né? Que a Daniela França apresentou um artigo na Fuel, justamente apresentando a separação de parafinas numa amostra de óleo bruto sem clean-up, usando GC-GC com alta temperatura, né? Mas perceba que aqui eles trabalharam bastante na injeção, né? Eles usaram uma injeção com pulse splitless numa temperatura de 370 graus Celsius, né? E mesmo assim, para analisar parafinas, né, que parafinas geralmente não vão interagir muito com o que tem no injetor, então você consegue uma boa separação das parafinas, mas para outros compostos, possivelmente, isso não funcione bem, né, ou possa ainda ter um efeito de maior sujeira do liner, maior troca do liner, né, um compromisso entre o processo de clean-up e o processo de injeção e manutenção do equipamento, tá? Mas pode-se fazer, sim, né, quando você aumenta a resolução, mas tem que pensar na discriminação que vai ocorrer no injetor. Né? Então, quanto a essa primeira questão, se é fake news ou não, né, será que eu preciso? Bom, apesar da resolução maior, eu tenho que pensar no processo de injeção, né, mas em muitos casos, se eu conseguir resolver as coluições, né, se o meu processo de clean-up, de preparo de amostra, é para resolver coluições, com aumento da resolução da GC-GC, talvez eu já resolva isso. Né? Então, isso tem que pensar, caso a caso, se precisa fazer esse clean-up ou não. Né? E também fazer trabalhos específicos com alta temperatura pode ser interessante. A segunda questão. Com GC-GC, eu posso analisar amostras que eu não posso analisar por GC?
Bom, para pensar nisso, a gente tem que pensar primeiro no processo de modulação, né? Porque já me perguntaram várias vezes se eu posso analisar, então, se a GCGC é uma técnica mais poderosa, eu posso analisar amostras que são solvente base água, que eles são, que apresentam outras características que não as analisadas por GC. Né? A gente pensa que o injetor é o mesmo, o cromatógrafo é o mesmo, o que muda é o coração da técnica, né? Que é o modulador. Eu até botei aqui no formato de coração. Né, que a gente tem o efluente vindo da coluna da primeira dimensão, que é aprisionado no modulador, né, que ele tem essa função de prender os analitos, né, de fazer o trap. Aí ele vai focalizar, no caso dos moduladores criogênicos, né, a gente vai ver que os moduladores com válvula não conseguem fazer essa etapa de focalização também, mas os criogênicos sim, pela refrigeração, e aí depois libera os analitos para a segunda dimensão. E aqui nesse vídeo a gente pode ver que esse processo é bem rápido, né? Então o pico ele está eluindo da primeira dimensão, ele é aprisionado, liberado, aprisionado, liberado. Né? Então eu tenho 4, 5 fatias por pico. Né? E essa separação na segunda dimensão ocorre em 1, 2, 3 ou até 10 segundos, né? Dependendo do método que eu desenvolver, né? Dependendo dos analitos de interesse também, do comprimento da segunda dimensão, e da temperatura do forno secundário também. Então, eu posso otimizar essa separação na segunda dimensão. Mas, com isso, compostos que estavam coeluindo na primeira coluna passam a ser separados na segunda. Às vezes, 5, 10 compostos. Por isso que, quando a gente vê a eficiência de uma separação por GC-GC, ela é muito maior que a monodimensional. Porque eu vou ter a capacidade de picos da primeira coluna multiplicado pela capacidade de picos da segunda coluna. Você vai ter a ocupação de todo um espaço de separação muito maior que na monodimensional. E isso, para a área petroquímica, é fundamental, porque grande parte das UCMs, né, das misturas não resolvidas, passam a ter cromatogramas com 5 ou 10 mil picos, que podem ser resolvidos. Então, por isso que ela tem um potencial tão grande de aplicação nessa área, e até toda a fase inicial da GCGC foi com a petroquímica. Aqui a gente tem um outro exemplo para testar essa separação, se eu posso analisar amostras que eu não analiso por GC. Né? Aqui a gente tem uma amostra de diesel que está sendo analisada, aqui na figura, a parte embaixo, A, né? Ela está sendo analisada por um GC-NCD, e aqui a gente vê uma OCM, né? Uma mistura não resolvida, na parte inferior, que pela cromatografia convencional eu só teria um nitrogenados totais, digamos assim. E quando analiso por GC-GC, eu consigo potencializar essa separação. Aqui é GC-GC-NCD mesmo, sem detector de massas. A gente já consegue uma boa separação entre indóis e carbazóis, por exemplo. Nessa figura 1 ali, a gente tem uma concentração alta, né? Que é uma amostra com 40 WPPM de nitrogênio total. Na segunda já está numa concentração mais baixa, a metade, eu já consigo enxergar melhor a separação por classes dos indóis e carbazóis. E com essa técnica é possível quantificar, então, o teor de indóis e carbazóis na amostra. Né? Coisa que seria impossível pela cromatografia convencional. A gente fez um trabalho também de separação de compostos nitrogenados em gasóleo pesado, onde aqui a gente tem a separação, usando o GC-GC-NCD, aqui a gente tem a separação dos carbazóis, os alquil carbazóis, né? Se a gente comparar essa figura em azul a gente tem uma análise por GCMS, com um quadrupolo, onde a gente usou o modo de íon selecionado. A gente não consegue ver o carbazol, o C0, no GCMS, na mesma amostra. C1, a gente só pega um metil carbazol, enquanto que os 4 metil carbazóis possíveis a gente consegue detectar por GCGC com NPD, não é nenhum detector mais sofisticado. Né? A gente consegue pegar C2, C3, C4 e depois C6 ou mais, né? Quando a gente vai para os benzocarbazóis, a gente também consegue detectar o benzocarbazol e o metil derivado, e os demais também com um número de picos muito superior. Né? Então, a gente vê que é uma técnica superior que você passa a separar e analisar coisas que você não conseguia fazer nem com GCMS. Aqui tem um outro exemplo de biomarcadores usando GC-FID e GC-GC-FID. Também não é um trabalho recente, mas ele é interessante porque ele demonstra muito claramente o potencial da técnica. Né? Que isso aqui foi um famoso derramamento de petróleo que teve em 1969 nos Estados Unidos e ali na Flórida.
E a gente pode ver que foi feito um acompanhamento na época por GCFID, onde a gente tem aqui desde 1971, né, os cromatogramas que eram obtidos, e se fazia a razão dos biomarcadores, né? E somente em 1973 já se tinha um UCM, não se conseguia ver mais a degradação, né, da razão pristano background já se considerava zero, né? E 30 anos depois, foi feito um estudo com essa mesma amostra, usando o GCGCFID, onde a relação fitano-background, não é pristano, é fitano-background, chegou a 0,3, né? Ou seja, superior ao que se obteve 6 anos após o derramamento. Né? Então, a ideia que se tinha da biodegradação desse composto mudou 30 anos depois em função da técnica. Ou seja, ela permite analisar coisas que eu não conseguiria analisar na cromatografia convencional, né? Pela separação cromatográfica obtida, além de toda essa classificação dos naftalenos, fluorenos, né, e benzenos substituídos, né, toda aquela categorização que a gente consegue enxergar nesse efeito telhado obtido pela cromatografia bidimensional, que nesse caso aqui é com simples detector de ionização em chama, né, e mesmo assim se consegue fazer uma classificação, identificação dos picos, considerando a separação na primeira dimensão no eixo X, né, e a separação na segunda dimensão no eixo Y, né, e o vermelho, digamos, é o que está projetando o pico para fora, para quem não está acostumado com essa imagem, né, acho que é bom explicar os cromatogramas. Não são apenas imagens bonitas, né. Então, será que com a GC-GC eu posso analisar amostras que eu não podia analisar pela GC? Bom, isso pode ser verdade, né, eu posso ter informações analíticas que não são possíveis com a GC, né, e até pensar em resolver questões que eu não conseguia resolver com a GC antes, né, por esse efeito telhado, por essa estruturação da informação. A terceira pergunta. GC-GC, a análise por GC-GC é mais complexa e trabalhosa do que a convencional. Isso eu já li em vários artigos apresentando isso. Né? Então, a gente tem que considerar algumas questões. Primeiro, as questões experimentais e a disponibilidade de tecnologias, os tipos de moduladores que são utilizados, a instalação do equipamento, a operação e o desenvolvimento do método. Tá? Então, vamos falar de algumas questões para ver se realmente é mais complexo ou não. A primeira delas é o coração da técnica, claro, que são os moduladores. Né? A gente pode ver uma centena de artigos com o desenvolvimento de novos moduladores. Essencialmente, eles pertencem a duas famílias, né? Os moduladores térmicos e os moduladores com base de válvulas, sistema de válvulas. Né? São os mais convencionais. E aqui eu destaco os moduladores que são comercialmente disponíveis, né? Que apresentam, como avanço recente, não ter a criogenia. Né? No caso, nós instalamos um sistema com GC-GC TOF, que o modulador é o cryogen free. Então, você tem um chillerzinho do lado, que é uma geladeira e um compressor. Né? Isso facilita muito o trabalho com GC-GC, porque o nitrogênio líquido tem toda a complexidade de instalação, de logística, né, de fornecimento para o equipamento, até quando ele enche o diva de nitrogênio, ele faz um barulho no laboratório, então você tem que ter sensores de nitrogênio, você tem toda uma logística que complica. Né? Muitas vezes, aqui em Resende, por exemplo, se a gente fosse usar um sistema com nitrogênio, a gente teria talvez a entrega de uma carga vindo do Rio de Janeiro por semana. Isso daria para 2 dias de trabalho, né? E não adianta trazer 2 cargas porque o nitrogênio se perde. Então, a gente poderia trabalhar 2 dias por semana só, com GC-GC, se fosse usar o sistema com nitrogênio. Enquanto que com um sistema sem criogenia, você só liga o compressor e está funcionando. Né? Não tem essa preocupação, você vai fazendo quantas análises quiser durante a noite, como se fosse um GC convencional. Então, isso muda muito a logística dentro, né, o trabalho com a técnica em si, no dia a dia, né? Nos moduladores à base de válvula, como avanço recente, se destaca as válvulas de diafragma com alta temperatura, que permitem trabalhar até 370 graus. Então, a gente ainda lê escrito nos artigos que a limitação dos moduladores de válvula é a alta temperatura. Mas aí tem que ver o que se está desenvolvendo, né? Justamente que essa já não é mais uma limitação. Essas válvulas podem estar dentro do forno, né, a limitação maior da válvula seria a questão de você não conseguir, quando você aprisiona o pico, você não consegue aquele efeito de estreitamento da base que a criogenia fornece, né, que no modulador sem criogenia, ele refrigera com um chiller que chega a menos 80 graus,
Então, você tem a refrigeração. Apesar de não ter nitrogênio líquido, você tem uma boa refrigeração. Já no sistema de válvula, você não tem refrigeração. E aí, os picos ficam paralisados para daí ser mandados para a segunda dimensão. Então, o estreitamento da base não é tão grande. Mas ela é muito interessante, especialmente para compostos mais voláteis, né? De C0, ele consegue modular C0, C1, né? Compostos com peso molecular realmente muito pequeno. Né? Então, nesse caso, é vantajoso e tem estudos novos saindo frequentemente com moduladores de válvula também. E tem a facilidade de operação, né? Em relação aos moduladores que necessitam de criogenia. Né? Esse cryogen free, eu acho que não tem muita diferença de operação em termos de operação diária. Né? Outra questão, para a instalação do equipamento, né? que também no passado era um problema fazer a instalação em função do nitrogênio líquido, das necessidades de instalação de nitrogênio líquido em termos de segurança de prédio, segurança do laboratório, logística de fornecimento do nitrogênio, né? Onde vai encostar o caminhão, o laboratório tem que estar próximo disso. Então, isso tudo era um pouco complicado. Agora, com o sistema sem criogenia, vira um cromatógrafo convencional, né? Eu vou ter uma ou duas conexões de colunas a mais, né? Por conectar a coluna no modulador, né? Ou conectar a coluna direto na segunda dimensão. E eu posso usar um transfer line para o TOF, ou para o espectrômetro de massas, ou para o detector, e conectar, ou conectar a coluna da segunda dimensão diretamente. Então, isso, a princípio, não apresenta grandes trabalhos a mais. Eu tenho uma coluna secundária a mais para instalar, então, em vez de instalar uma, eu vou instalar duas. Eu tenho que passar essa coluna pela caixa de modulação, né, ou conectar no modulador, mas também, depois que se pega a prática, isso não tem tanta diferença assim. E eu vou ter um forno secundário. Então, tem um processo, dependendo de como é o equipamento, né? Você precisa enrolar a coluna dentro do forno secundário. Mas para quem já faz isso com frequência, pega a prática, enrola no dedo, encaixa e conecta. Não é algo que dê um trabalho tão grande assim a mais. Né? Em termos de instalação, nós temos aqui o exemplo nosso de CGC TOF, que a gente tem no laboratório hoje, aqui com uma unidade do chiller, né, que é só uma microgeladeira ali que chega a menos 80 graus, que a gente chega no laboratório, primeiro a gente dá um pulso nos jatos, como eu vou falar a seguinte, e depois liga o chiller, ele não tem nada demais em trabalhar. E aí você tem o banco de baterias, tem o computador e o cromatógrafo, né, nesse caso um GC-TOF, por isso que ele tem essa estrutura grande, né, para conseguir instalar, e o braço ali do modulador, que é o braço de o cryoprobe, né, que faz a refrigeração. Mas não tem nenhuma diferença em termos de instalação, somente a tubulação para o compressor de ar, né, que no caso nós optamos por botar fora do laboratório pela questão do barulho. Né. Então, vai aquela tubulação azul ali que está em cima, essa aqui, né, essa tubulação azul, vai até o compressor de ar. E um filtro de umidade aqui, que não tem, a manutenção é zero, pelo menos nos últimos 4 anos, a gente não precisou fazer manutenção nele. Bom, o que é diferente, então, na operação da cromatografia convencional, nesse tipo de equipamento? Né? Eu preciso, talvez, mais meia hora para fazer a instalação das colunas, quando a gente pega a prática. No começo, talvez, demore um pouquinho mais, mas depois que pega a prática, é realmente rápido. Claro que vai depender um pouco do design do modulador, né? Alguns moduladores têm algumas exigências um pouco diferentes, mas no nosso laboratório, o que, que tem de diferente na operação do dia a dia, do GC para o GC-GC? Primeiro é que quando a gente chega no laboratório de manhã, especialmente quando está um dia chuvoso, que nem hoje, em dias úmidos, a gente liga o compressor de ar primeiro e coloca os jatos para trabalhar pelo menos 15 minutos para tirar alguma umidade que tenha ficado ali, para que não forme aquele gelo, né? Porque quando forma um bloco de gelo, aí demora para degelar. Mas fazendo essa operação de manhã, não tem formado bloco de gelo. E dependendo da rampa de temperatura que você trabalha, que inicia, né? Você pode demorar um pouco mais para esfriar o forno do GC entre uma corrida e outra. Né? Quando começa com temperaturas muito baixas, porque o forno da coluna secundária é um bloco metálico que está dentro do forno da primária. Né? Tem até designs de equipamentos que o forno são dois GCs, um acoplados no outro, né? Nesse caso, não, é um forninho dentro do GC primário. E aí ele demora um pouquinho mais para refrigerar. Mas dá para botar um fluxo de gás ali também, tem pessoas que fazem algumas coisas diferentes para conseguir fazer essa refrigeração mais rápida, ou quem trabalha com temperaturas mais altas quase não sente esse efeito também. Então, eu não acredito que essas questões
somado ao tempo de troca de coluna que você faz, né, num laboratório que trabalha mais com rotina, vai trocar colunas a cada 3 ou 6 meses, demorar um pouco mais para trocar coluna, eu não acredito que isso seja um impacto experimental tão grande assim em relação à cromatografia convencional, considerando toda a informação analítica a mais que a técnica fornece. Né? Então, a gente até escreveu um artigo para a Ciência Cromatográfica falando sobre transferências de métodos cromatográficos monodimensionais para a cromatografia bidimensional, para ajudar nesse processo, né, de como otimizar um experimento, né, para não se passar tanto tempo otimizando o experimento com parâmetros que não são necessários. Né, ou que a gente lê muitas vezes muita coisa nos artigos mais antigos e pensa que para otimizar um método de CGC a gente tem que fazer tudo aquilo, né, e não necessariamente. Né. Por exemplo, primeiro, antes de começar a otimizar o seu método, você vai ver quais são as possíveis colunas cromatográficas para se utilizar. Né? Em vez de pegar todas as colunas, conjuntos que tem no laboratório e testar todos eles. Né? Porque nos primeiros artigos era isso, se testava todos os conjuntos de coluna para ver como os picos se distribuíam. Né? Mas agora já se tem esse conhecimento, não é mais necessário fazer isso. Assim como para a cromatografia convencional. Né? Já se tem as colunas mais clássicas que se usa para determinadas aplicações, e pronto, né? A não ser que você queira trabalhar com classes químicas diferentes, com coisas que nunca foram estudadas antes, ou que não foi testado um determinado conjunto de coluna. Mas, tirando isso, normalmente você já vai tentar testar um conjunto clássico, né, um sistema com os métodos já sistematicamente propostos. Né? Depois, colocou o conjunto de colunas, vai desenvolver um método em uma dimensão. A gente gosta muito de testar o sistema com grob mix, que é uma mistura que vê se o perfil cromatográfico está saindo ok, se está tudo instalado, mas isso é mais como rotina mesmo no laboratório. Você tem que ver se você mudou o gás de arraste em relação à sua referência, né, em relação à cromatografia monodimensional. Por exemplo, é muito comum você fazer uma separação no GC feed usando hidrogênio como gás de arraste, e aí você vai para o GC-GC e usa o hélio. Aí você tem que pensar um pouquinho em como fazer essa tradução. Mas não é difícil de otimizar também. Aí você precisa avaliar o método de injeção, volume de amostra, pressão, o liner que vai utilizar, como se faz uma otimização no método monodimensional. E aí você otimiza toda a separação monodimensional primeiro. E aí, quando tiver repetitivo, pelo menos faz uma triplicata de injeção para garantir que o seu método esteja repetitivo, aí você vai ligar o modulador, né? O que acontece muitas vezes é que as pessoas querem fazer GC-GC e já seguem, já começam ligando o modulador. E aí liga o modulador, o método não reproduz e parece que é a técnica que não reproduz. Mas não é, porque você tem que otimizar primeiro a monodimensional para reproduzir o seu método, para aí ligar o modulador. Quando você ligar o modulador, ele vai repetir, porque você já está com o método redondinho, né? E aí você testa alguns períodos de modulação versus resposta analítica, né? 2 ou 3 períodos de modulação, geralmente é suficiente. Dependendo do que você está buscando, né? E aí faz as rotinas de controle de qualidade, com grob mix ou similares, né? E para o início da rotina periodicamente, fazer os brancos de análise, isso que se faz na cromatografia convencional. Né? Então, não é nenhum bicho de 7 cabeças trabalhar com essa técnica. Né? Então, quando a gente lê nos artigos que a GC-GC é mais complexa e trabalhosa que a convencional, eu diria que com os novos métodos, com os novos equipamentos comercialmente disponíveis, isso não é verdade. Tá? Eu me lembro quando comecei o doutorado, que a gente trabalhava com moduladores que eram desenvolvidos no laboratório, que a gente tinha que pegar o cromatograma da ChemStation, botar no MATLAB, do MATLAB ia para o Transform, para daí gerar a imagem, né? E é todo um processamento manual, e aí você gerava a imagem que não estava relacionada com os espectros de massa, então você tinha que fazer tudo manual para tentar localizar os picos. Aí sim, era muito trabalhoso, né? Mas isso lá em 2005, né? 2006. Agora, o software faz tudo automaticamente, você não precisa se preocupar com isso. Então, você acaba não tendo mais trabalho do que com a cromatografia convencional. Bom, e aí vem a quarta questão. O processamento de dados é mais complexo? Então, a gente tem que pensar um pouco como isso trabalha, né? Como o equipamento trabalha. Eu coloquei aqui também o processamento de dados automático, que o software já faz automaticamente enquanto vai adquirindo o sinal, né? Na maior parte dos equipamentos comerciais, nem todos. Tá? Isso precisa ficar muito atento ao sistema de tratamento de dados, porque, no caso da GC-GC, ela é uma nova dimensão analítica. Né? Não é só
Por exemplo, na cromatografia convencional, qualquer cromatógrafo vai integrar os picos, né? Qualquer GC-MS vai te dar o espectro de massas no máximo do pico. Em GC-GC, não é bem assim, né? Então, tem que ter muito cuidado com software de tratamento de dados, que você só consegue fazer uma mineração de dados adequada se você tiver um software que te permite fazer isso, tá? Mas, indo para o software que faz isso de forma automática, você vai ver aqui que ele já fatia o cromatograma que é gerado de forma linear, né? Porque o cromatógrafo ele não sabe o que é um GC-GC. Ele vai adquirindo o sinal, né? Ele vai computando os espectros de massa, somando, mandando para o equipamento na taxa de aquisição de sinal que você selecionou e como um cromatograma linear. E o que ele faz? Ele já sabe o período de modulação que você colocou, então ele vai cortar esse cromatograma em fatias, digamos assim, né? Porque isso é uma operação matemática. Ele vai alinhar os dados e já vai gerar o cromatograma bidimensional, né? Então, você pode ver que os picos que têm o mesmo tempo de retenção na segunda dimensão, ele já agrupa e já gera a imagem. Então, você vai adquirindo o sinal e vai gerando a imagem bidimensional online, na hora, né? Não tem diferença nesse processo. Certo? Então, a gente tem um exemplo aqui de compostos que de um bioóleo, que a gente fez um estudo com bioóleo, de derivativos, TMS derivativos, de fenóis, né, compostos metiletoxifenóis e tal. Aqui tem um mix de padrão, onde a gente pode ver o cromatograma que foi gerado bidimensional e tridimensional, onde a gente já vê a separação na primeira dimensão, e na segunda dimensão a gente consegue ver que aumenta a resolução, e, por exemplo, os picos 3 e 4 aqui, que estariam coeluídos, eles são separados na segunda dimensão. Mas isso aqui é o cromatograma gerado na hora, né? No máximo que você faz é pedir para ele processar os dados com o método que você já criou. Em alguns minutos já está processado os dados para ficar um cromatograma um pouco mais visual. Mas é muito rápido. Um outro exemplo que a gente traz aqui, que é quase uma amostra petroquímica, mas não deveria ser, que é uma amostra de lodo de uma estação de tratamento de água. Sim, uma estação de tratamento de água aqui na região do Médio Paraíba do Sul. Uma região que acaba sendo bastante impactada. Nesse lodo, né, a gente conseguiu encontrar mais de 7 mil picos, dos quais mais de 1.500 apresentaram similaridade com a biblioteca NIST, com maior do que 700, né? Então, quase 1.000, né? Quase próximo a 1.000. Ou seja, a gente consegue fazer uma identificação tentativa desses 1.500 compostos. Então, pode ver a complexidade do cromatograma é alta, e mesmo assim a gente conseguiu fazer uma cromatografia rápida. Então, aqui a gente tem um exemplo dos cromatogramas gerados. Aqui eu coloquei o cromatograma tridimensional no modo plano, para a gente ver como seria o cromatograma linear. E quando a gente bota no modo tridimensional, a gente enxerga a segunda dimensão de separação que a GC-GC permite. E também uma ferramenta do software, ele faz a deconvolução espectral automaticamente, né? Só quando você manda processar os dados, como se fosse integrar os picos no cromatógrafo convencional, ele já fornece o cromatograma. Você clica lá em íons mais proeminentes, ele já seleciona os íons mais proeminentes. Aqui a gente pode ver só aquele recorte daquele trechinho do cromatograma inicial, né? Onde a gente tem a modulação, as modulações sequenciais, né? Cada modulação com uma separação de vários picos, né? Como está ampliado nessa imagem aqui. E quando a gente enxerga isso ampliado, num período de 1,5 segundos, a gente conseguiu separar sete compostos, né? Com uma boa similaridade com a biblioteca de espectros de massa. Esses mesmos compostos, se a gente for analisar por um GC-MS do tipo quadrupolo, por exemplo, seriam esses sete picos coeluídos, provavelmente num pico único. Provavelmente, quando você clicasse ao longo do pico, você ia ter espectros diferentes e você não ia conseguir identificar o que que está nesse pico. Aí aqui a gente conseguiu identificar sete substâncias diferentes. Então, por isso que ela aumenta tanto o poder e faz todo esse processo automaticamente. Aqui tem um exemplo da injeção dessa amostra em triplicata, só para a gente mostrar como os cromatogramas ficam absolutamente sobrepostos. O que parece ser distorção do pico não é distorção do pico, é sobreposição de vários sinais, né, que podem ser resolvidos por deconvolução matemática dos espectros depois, né? E essa é uma ferramenta bastante poderosa que a gente só consegue fazer com TOF,
né? Que não, mesmo fazendo GCGC quadrupolo, você não consegue esse tipo de deconvolução pelo próprio princípio da técnica. Então, esse alinhamento fácil, essa sobreposição muito repetitiva dos dados, auxilia em fazer um alinhamento de dados para um tratamento estatístico depois. Né? Então, isso também é importante. Às vezes, a gente já fez estudos comparando 200 amostras, né, com perfis diferentes, a gente conseguiu fazer um agrupamento estatístico bastante interessante, mesmo com amostras de extrema complexidade. Né? E aqui está o cromatograma do lodo, né, que depois nós vamos fazer a identificação dos principais picos. Né, aqui a gente pode ver que, mesmo usando um modulador com livre de criogenia, a gente conseguiu separar picos com formato razoável, claro, um pouco mais alargado, mas que são possíveis de quantificar, picos com baixo peso molecular, como xileno, metil-etilbenzeno, trimetilbenzeno, né, com uma boa separação cromatográfica, na primeira e na segunda dimensão. Para as moléculas maiores, a gente já vai ter um formato melhor, e está aqui quase uma amostra petroquímica, né? O C2 naftaleno, C3, né? C4 naftalenos, os indenos, tetraído naftalenos. Aqui a gente já consegue agrupar os ftalatos, né? Claro que quando a gente encontra um, a gente já vai identificando os outros, né? Vai vendo o que está alinhado com ele, ou seja, outros picos que separam no mesmo tempo de retenção na segunda dimensão, talvez tenham propriedades químicas semelhantes. Então, a gente já, quando vê um, já vai procurando os outros, né? E aí, nesse processo de inspeção dos dados, a gente vai agrupando o sinal, né? A gente, por exemplo, os ftalatos, eu posso fazer um círculo ao redor deles, né, e criar uma classe dentro do próprio software. E aí, eu faço essa inspeção visual para a primeira amostra. Para a segunda amostra, eu já peço para o software comparar. Então, ele vai comparar tempo de retenção na primeira e segunda dimensão, vai comparar as classes e vai comparar os espectros de massa. Né? Então, isso facilita muito o trabalho. Eu posso fazer uma amostra e as outras 10 ele compara automaticamente, e eu só vou buscar aquilo que está diferente. Né? Aqui tem um exemplo disso, com os carbazóis, usando GCMS, o GCGC TOF. Nesse caso aqui, esse aqui era com sistema com criogenia. A gente tentou fazer a injeção direta da amostra sem fazer o fracionamento, e os nitrogenados desapareceram, a gente não conseguiu identificar. A gente realmente teve que fazer fracionamento aqui. Né? Os indóis e os carbazóis, eles são mais... eles gostam do liner, né? Qualquer coisa que você injeta, as quinolinas ainda mais, os picos desaparecem, né? As quinolinas, o liner tem que estar absolutamente limpo para conseguir analisar quinolinas. Né? Então, quinolinas, benzoquinolinas. E a gente, quando compara essas imagens, por exemplo, aqui dos indóis, ó, nós podemos ver que numa amostra a gente achou uma grande concentração de indóis e na amostra seguinte, não. Então, eu posso fazer esse template de classificação para uma amostra e depois eu comparo as outras. E, muitas vezes, na inspeção visual, eu já tenho a resposta que eu quero. Eu analiso uma amostra, faço esse processamento, na segunda eu já enxergo se aquela classe química está presente ou não, sem fazer, sem precisar fazer um estudo mais detalhado. Isso, para controle de processo, facilita muito. Aqui a gente tem os benzocarbazóis. Os indóis, aqui os benzocarbazóis também. As quinolinas, né? A gente também consegue ver, deixa eu voltar aqui. Bom, as quinolinas, as duas amostras têm características diferentes, então, eu não encontrei em uma, eu fui buscar na outra, né? Consegui agrupar de novo na outra amostra, não tem problema, não. Aqui as benzoquinolinas, também as amostras com características diferentes. As de benzoquinolinas, também com características ligeiramente diferentes entre uma amostra e outra. E assim por diante. Ou seja, realmente acaba não sendo mais complexo, né? O tratamento de dados acaba não sendo mais complexo na GCGC em comparação à monodimensional, só é um pouco diferente. A outra questão é, a questão número 5, é saber se o tempo de análise é mais longo, né? Porque a gente vê artigos também mais antigos que trazem isso. Então, a gente tem que ver por que eles traziam isso, e por que que hoje isso é um pouco diferente? Primeiro, a questão que se discute já também há muitos anos é a questão dos detectores para GCGC. Por quê? Porque agora que eu tenho um pico largo, quando eu fatio ele em pedaços menores, faço o efeito de compressão no modulador, eu vou ter picos muito mais estreitos.
né, de 50 a 200 milissegundos, ou talvez até menos. Então, para esses picos, eu vou ter que ter detectores que sejam rápidos. E os detectores lá da década de 90, o FID, ele tinha uma taxa de aquisição de sinal de 10 aspectos por segundo. Os massas também, geralmente era 10, no máximo 20. Né? Então, com o tempo, se foi desenvolvendo detectores mais rápidos, até porque isso não era uma necessidade antes. Né? Então, um quadrupolo, me lembro, o primeiro FAST quadrupolo, ele chegava a 60 aspectos por segundo. Enquanto que o TOF, ele chega a até 500 aspectos por segundo. Então, ele tem uma taxa de aquisição de sinal muito maior. Né? Então, eu consigo ter o número de pontos necessários para descrever o pico de GCGC. Então, como muitas pessoas ainda não tinham esses equipamentos, o que se fazia era usar o GCGC com quadrupolo, mas uma corrida que era para durar uma hora, ela durava 7 horas, para eu conseguir ter picos largos e o número de pontos suficientes para descrever o pico. Né? Mas isso era no início da técnica e com a tecnologia que se tinha. Né? A outra questão, então, eu podia usar, até hoje eu posso usar o quadrupolo de alta taxa de aquisição de sinal, mas ainda assim ele tem uma capacidade muito limitada em relação ao que o TOF pode fazer. Isso não tem dúvida, pela própria natureza do detector. E outra questão importante também, tanto em termos de tratamento de dados quanto de velocidade, era a questão do processamento de dados. Né? Quando eu fiz o doutorado de sanduíche lá em 2005, na Austrália, a gente analisava uma amostra por uma hora no GCTOF, fazia um método de processamento, mandava ele rodar o processamento. Ele demorava 4 horas para processar uma amostra. Né? E cada cromatograma ficava mais ou menos com 1 giga. Né? Então, ao final de um dia de trabalho, eu gravava 1 ou 2 DVDs de dados. Então, isso dificultava muito o trabalho, e aí você não ficava testando muito processamento diferente, você pegava um método lá e processava, né? E você não processava 5, 10 amostras ao mesmo tempo, né? Agora, hoje, você tem aqui arquivos de tamanho, se eu tiver uma taxa de aquisição de sinal de 100 Hz, que era o máximo que se fazia naquela época, né? Porque mais de 100 Hz, se era 4 horas para 100 Hz, imagina se eu adquirisse a 200, né? Era impossível. Então, a gente adquiria no máximo a 100. Mas hoje, a gente adquirindo a 100 Hz, o arquivo fica com tamanho de cerca de 80 megabytes. Né? Se for depois do processamento de dados, no máximo 90. Então, são arquivos pequenos, se a gente for comparar os arquivos de vídeo que a gente tem hoje. Né? Se eu usar uma taxa de 200 Hz, chega a 160, 180 megabytes. Então, isso é fácil de processar. Né? E quando eu clico em processar dados, ele demora alguns minutinhos e processa. Né? E me lembro também lá na URGS, quando nós fizemos o primeiro núcleo de CGC, né, que era um núcleo com vários equipamentos e tudo, foi uma experiência maravilhosa montar esse núcleo. E naquela época a gente comprou o GCGC TOF, que ele tinha um HD de 1 tera. Quando chegou aquele HD de 1 tera, nossa, a gente nunca viu um computador com HD de 1 tera, né? E hoje isso vem nos laptops, né, das Casas Bahia. A gente compra o computador com HD de 1 tera. Né? E os próprios processadores hoje são muito mais rápidos. Então, a gente consegue esse processamento de dados realmente de uma forma muito tranquila hoje em dia. Né? Então, apesar de ter historicamente, assim, muita gente trabalhado com 100 Hz, a gente tem feito até estudos que comprovam que uma taxa de aquisição de sinal é mais favorável, ainda mais quando a gente trabalha com cromatografia rápida, que é o que a gente vai trazer aqui agora. Né? Que se no passado se tinha que fazer uma cromatografia lenta por causa da taxa de aquisição de sinal dos detectores, e também pela aquisição de dados, né? Quando a gente trabalha agora com os novos GCGC TOF, ou mesmo FID, né, ele tem uma taxa de aquisição de sinal rápida. Então, a gente tem um exemplo aqui de uma separação, de um artigo que a gente trabalhou com um bioóleo, fazendo uma separação convencional, que era o que se trabalhava nas monodimensionais ou até nos artigos iniciais de GCGC, com uma separação de 71 minutos. E quando a gente foi fazer a mesma separação numa cromatografia rápida, usando uma coluna mais curta na primeira dimensão, a gente conseguiu fazer uma separação até mais bonita dos picos, com 14 minutos de corrida. Né? Então, de 71 para 14, isso dá uma mudança muito grande na rotina do laboratório. Né? O número de amostras que eu consigo fazer por dia é outro. Né? O tempo que eu demoro para fechar um estudo é completamente diferente do que com corridas de 70, 80 minutos. Né? Então, eu acredito que essa seja uma tendência.
A gente, aqui, claro, está a separação só dos padrões, mas a gente fez essa separação para bioóleo também, e a perda de informação analítica foi muito pequena, né, em relação a uma corrida de 71 minutos, né, quase desprezível. Pouquíssimas coluições, quase desprezível também. Porque eu tenho, além da separação cromatográfica, a gente tem a deconvolução de sinal do espectrômetro de massas. Né? Então, isso é mais uma ferramenta de separação que precisa ser melhor explorada. Né? Não necessariamente eu tenho que separar todos os picos se a minha informação analítica estiver presente quando eu tiver uma deconvolução dos espectros e o pico estiver lá. Né? Eu consigo quantificar, consigo identificar, então o cromatograma não precisa ser bonito, necessariamente. Né? A gente precisa separar todos os picos quando eu estou com um detector de ionização em chama, que aí eu não tenho opção. Né? Mas quando eu tenho um TOF, a deconvolução que eu consigo, matemática, ela acaba sendo uma ferramenta de separação, né, que pode ser agregada na redução do tempo de análise. Né? Outra questão, a influência da taxa de aquisição de sinal, né, que eu tinha comentado antes, que a gente fez esse estudo, que foi publicado na Talenta agora em 2019, comparando para essa amostra, usando a cromatografia rápida, diferentes taxas de aquisição de sinal, e a gente viu que, usando uma taxa de aquisição de sinal, a gente conseguia identificar até melhor aqueles picos menores, né? Porque você conseguia a deconvolução de sinal melhor quando você tem uma amostra complexa. Né? Então, isso se trabalhou bastante, não usar só os 100 Hz padronizados. Né? Então, com relação a essa questão, que o tempo de análise é mais longo, eu acho que essa é totalmente fake news hoje em dia, né? A tendência é obter tempos de análise cada vez mais curtos, com mais informação analítica, né, ou buscando perder o mínimo possível de informação analítica em corridas que sejam realmente práticas para se trabalhar no laboratório. Né? Se falar em minutos e não horas, mesmo para amostras petroquímicas. Né? Acho que essa é uma tendência que se vai trabalhar. Então, considerando essas cinco frases, né, que a gente trouxe, primeiro, se eu preciso ou não fazer o processo de extração e clean-up das amostras, né? Eu penso que isso tem que ser avaliado com cuidado, né? Algumas amostras pode ser que não seja mais necessário, mas muitas ainda é necessário fazer extração e clean-up, né? E derivatização, todos os processos de preparo de amostra para ter a melhoria de sinal. Bom, a segunda, com GC-GC, eu posso analisar amostras que eu não posso analisar com GC? Bom, eu acho que dá para ver que não dá para injetar terra, né? Ou injetar coisas muito diferentes do que se injeta num cromatógrafo convencional. Mas o tipo de informação analítica que a gente obtém é diferente, né? Ela é muito mais rica e muitas UCMs, misturas não resolvidas, viram cromatogramas com muita informação analítica. Né? As três últimas, né? Se a GC-GC é mais complexa e trabalhosa que a convencional, eu penso que não é mais trabalhosa, considerando o pequeno acréscimo de trabalho de laboratório em relação ao grande crescimento de informação analítica. Eu acho que esse impacto do trabalho não é relevante para a informação analítica que se obtém. E quanto ao processamento de dados, ele não é mais complexo, ele é diferente. Né? Você não tem como trabalhar com identificação pico a pico com cromatogramas com 10 mil picos. Né? Isso é muito difícil. Claro que se você tem uma UCM e transforma em 10 mil picos, você tem outra informação para tratar. Mas aí você vai tratar com outras referências. Né? Você vai tratar com agrupamento de picos, com classificação, com ferramentas estatísticas, que considerando toda a informação adicional que você tem, você vai ter mais confiabilidade nesse resultado. Né? Então, nesse ponto, eu penso que depois que você tem uma rotina no laboratório de como fazer esse processamento não é mais complexo. Na verdade, ele fica mais simples. Porque depois que as ferramentas são dominadas, ele é mais automático, porque a informação já está ali, né? Ela está melhor separada. Né? Quanto ao tempo de análise ser mais longo, também penso que não, que a tendência é o tempo ser cada vez menor, e não tem razão nenhuma para uma separação de GC-GC ser mais longa que a monodimensional, a não ser que realmente você não esteja, você tem uma UCM, e você quer separar tudo de tudo, né? E tem, ou tem classes químicas que não estão sendo resolvidas naquele tempo, aí você realmente tem que ter uma dedicação maior para aquela classe química e talvez você precise de um tempo maior, mas não necessariamente. Eu acho que a tendência é ter cada vez tempos menores de análise. Né? Então, eu gostaria de agradecer e deixar um espaço um pouquinho maior para a discussão, né, apresentar um pouco a parte do grupo que está presente hoje,
né, com as mulheres em cima, né, e os homens, mas é um grupo bastante diverso, né, e claro que esse estudo teve a participação de vários ex-alunos, ex-colegas, ex-professores, né, então agradecer a colaboração de toda essa equipe que contribuiu para essa formação, para essa construção de conhecimento, construção de ciência, que a gente espera continuar daqui para frente. Obrigada. Obrigada, Karim, pela sua excelente apresentação. E temos aqui algumas perguntas. Ainda bem. E vamos para a primeira. É, do Gutierrez Salgueiro, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Então, parabéns pela apresentação. Gostaria de saber quais os cuidados na transposição de método entre equipamentos com tipos de moduladores diferentes. É, aí tem que ver que tipo de modulador é diferente, qual é a natureza dele, né? Para você entender o processo de modulação, porque realmente tem muita diferença. Né? E se você trabalha com um modulador de fluxo, modulador de válvulas, algum você tem que trabalhar com uma outra vazão, né, de plasmódio. E aí a transposição não é tão completa. Depende muito do tipo de modulador. Ok, obrigada. Aqui o Renzo Silva, de Calgary, ele fez a pergunta em inglês, só para ser engraçadinho, porque ele sabe português. Great talk, fake news aside, what's your take on the single most important missing piece for a broader adoption of GC by GC in organic geochems beyond LED applications? A few major oil companies and service providers, example given Havocan, have derived the great value out of the technique in routine analysis, but these might be exceptions. Cheers from Calgary. Pode ser em português? Agora responde em inglês, vou dar, sei lá. Let's go. I think the first thing is the difficulty to put a liquid nitrogen in the lab. I think for petrochemical companies, they have a lot of security issues, and sometimes this is a little bit complicated. But with these new modulators, without cryogeny, you don't have this problem. I think it's more a question of training people to understand the principles of the technique and work. This is the main issue. Terceira pergunta de Rivelino Cavalcante, Albomar, da Universidade Federal do Ceará. Parabéns pela apresentação. Fazendo um preparo de amostra adequado, podemos determinar diferentes classes de contaminantes, por exemplo, PCBs ou 6 e PBDs? Sim. Uhum. Existem vários estudos na literatura que trazem essas classes uma ótima separação para o GC-GC. Para amostras ambientais, é uma técnica realmente diferenciada, né? Porque nas amostras ambientais, normalmente se tinha um foco em monitoramento de modo similar. Então, você só analisava aquilo que você sabia que você poderia ter na amostra. Então, você só consegue quantificar aquilo que você identifica na amostra. E aí, se você depois quer fazer, por exemplo, eu analisei uma amostra de um acidente ambiental que ocorreu há 10 anos atrás, né, buscando bifenilas policloradas, por exemplo. Então, eu injeto um padrão de bifenilas, faço uma análise por GCMS ou GCMS-MS, que aí sim eu seleciono só os íons característicos, e é só essa informação que eu vou ter, nada mais. Enquanto que se eu fizer uma análise por GC-GC-TOF, eu vou ter a separação de todos os possíveis poluentes que podem estar ali. Né? Porque eu vou ter uma varredura completa de todas as massas, porque com TOF não tem sentido selecionar íons, né? E aí com isso eu consigo, daqui a alguns anos, se eu quero voltar para aquela amostra, eu posso analisar outros compostos, eu posso ver outras coisas que já estavam presentes, né? E anos depois eu posso ver se eles aumentaram, reduziram, o que aconteceu com aqueles compostos. Então, acho que esse tipo de informação é muito rica, né? Porque a área ambiental ela vai crescendo muito rápido, porque a gente tem milhares de substâncias novas, sempre sendo criadas e desenvolvidas, e que a gente não tem noção do impacto delas. Daqui a pouco surge uma nova onda
né, de novos compostos ou de novos problemas ambientais que vêm surgindo com o desenvolvimento industrial. Né? Então, acho que essa acaba sendo uma ferramenta diferenciada nesse sentido. Ok. Então, pergunta 4, da Tamara Barra, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Muito boa apresentação. Poderia comentar quais os desafios na transferência dos dados obtidos para o tratamento em software estatísticos? Pois é, ele exporta como CSV, né? Então, se você exporta como CSV, você consegue passar para qualquer programa de software de estatística. A gente viu, assim, que a gente utilizou muitas ferramentas do próprio software, né, do Statistical Compare, quando essa ferramenta era disponível, não sei se ela ainda é disponível, que permitia fazer alguma avaliação estatística dentro do próprio software, né? Mas você também pode passar para outros softwares. A gente está conseguindo trabalhar, começando os trabalhos com R agora, que é um software aberto, né? Que a ideia é trabalhar com R justamente para ele ser público, né? Então, acredito que não tenha uma transposição muito grande, a gente conseguiu abrir os dados lá e ele exporta como CSV. Então, não tem problema não. A pergunta do professor Marcelo Bernardes, da Universidade Federal Fluminense. Atualmente existe alternativa de software? Qual você recomenda? Software para quê? Bom, o software que eu mais trabalho é o software da Leco, né? Porque ele já é o software do equipamento, é o Chromatof, né? Que já é o software do equipamento, já fazemos o tratamento de dados tudo no mesmo sistema. Eu acho que é o menos burocrático de se trabalhar, né? Os outros softwares que eu trabalhei, eles eram muito trabalhosos, assim, no sentido de ter que repetir muitas funções, enquanto que no Chromatof ele já é mais lógico e mais automatizado. Mas aí depende muito da experiência de cada pessoa. Tem pessoas que preferem outros, né? Isso é muito relativo. Assim como software de estatística, né? Tem várias famílias de software. Só eu não acho uma solução muito interessante quando você compra um equipamento que não tem um software de tratamento de dados. Que daí você tem que usar um software extra. Isso dá uma etapa de trabalho grande a mais. Não é tão simples assim essa transposição, né? Eu acho mais... Para você conseguir uma velocidade de tratamento de dados maior, melhor que seja integrado. Ok, então vamos para a pergunta do professor Boniek Vaz, da Universidade Federal de Goiás. Para análise de misturas complexas em relação ao processamento, há necessidade de um software específico? Não. É o software, é o próprio Chromatof que a gente trabalha para o processamento. Já. E ele faz toda a quantificação também. Eu me lembro que o treinamento da quantificação com o Chromatof, ele demora 1 ou 2 horas, onde você faz, ensina as pessoas a fazer desde o começo a quantificação de 24 padrões analíticos em 6 níveis de calibração. Aí você obtém as curvas de calibração e consegue fazer a checagem manual de pico a pico. Pela primeira vez em 2 horas. Eu acho que isso é muito rápido, né? Claro que depois que você tem isso no processamento, vai mais rápido ainda. Isso para o primeiro contato com a técnica, né? Não quero fazer Então, propaganda, agora. não estou vinculada à empresa nenhuma, tá? Não tem nenhum conflito de interesses, tá? Professora da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Agora, Joelma, da Petrobras, excelente palestra, muito obrigada. Você poderia comentar um pouco sobre as diferenças entre os tipos de detectores, o GCGC-TOF ou o GCGC-FIT? Sim, eu acho que, bom, o FID, ele é o detector de ionização em chama, ele só detecta, digamos assim, o que está queimando, né? O que sai da coluna, ele tem uma chama, né? E aí ele vai produzir elétrons com que queima. Então, ele detecta tudo que queima e dá um sinal analítico. Enquanto que o TOF é o espectrômetro de massas. Então, o que está saindo da coluna vai sofrer um impacto eletrônico, que vai romper as moléculas e vai ser analisado no analisador por tempo de voo, né? Eu acho que a principal diferença, claro que o FID você não tem espectro, você só vai ter o sinal analítico. Enquanto que o TOF você vai ter o espectro de massas. Mas eu acho que a diferença mais fundamental, mais importante
do ponto de vista analítico, é entre massas do tipo quadrupolo e do tipo TOF, né? Porque o quadrupolo, o que, que ele faz? O impacto eletrônico dos dois é o mesmo, né? Você fragmenta a molécula e vai para o analisador igual, né? É um impacto de 70 eletrovolts, igualzinho. Mas no quadrupolo, ele vai fazer a varredura de uma massa por vez, né? Então, ele varre, passa pelo quadrupolo, a massa 45 é detectada, depois a 46 é detectada, e assim sucessivamente. E esse processo não é tão rápido, né? Então, muitas vezes, quando ele vai varrer a massa seguinte, já está entrando uma concentração um pouco diferenciada. Então, você não tem um espectro exatamente o mesmo ao longo do pico. Por isso que você tem que fazer o processamento mais manual e ficar clicando para achar o melhor ponto, o melhor espectro para conseguir fazer a integração de sinal. E se você tiver um pico embaixo desse pico, você não enxerga ele. Ele vai somar o sinal, porque tem tanta diferença no espectro que mesmo que ele faça uma deconvolução matemática, ela é muito pobre, né? Já o TOF, ele faz o seguinte, o que você sofre impacto eletrônico, ele manda como um pulso, né, para o analisador, e o analisador separa muito rapidamente. Ele separa 5 mil espectros por segundo. Né? Ele só não manda isso porque não tem processamento de dados que consiga lidar com isso. Então, o máximo que ele consegue mandar são 500. Né? Então, quando ele manda esse sinal como ele faz isso muito rápido, o que entra no analisador é exatamente o que está na fonte de íons naquele momento. Então, ele entra, o analito entra na fonte de íons, é fragmentado e analisado. Então, a proporção das massas é exatamente proporcional ao que está naquele ponto, naquele tempo, né? Então, por isso que você clica no pico, ele é exatamente o mesmo espectro de massas no pico inteiro. E aí, se você tiver um pico embaixo desse pico, que representa 0,01% do sinal daquele pico, você ainda assim consegue separar, mesmo que tenham fragmentos iguais. Mesmo que tenha fragmentos muito parecidos de espectro de massas. Então, esse é o grande poder do TOF em relação ao quadrupolo, mesmo os dois tendo a mesma resolução, né? Os dois têm resolução unitária, no caso desse tipo de TOFs. Claro que ainda você pode acoplar com um TOF de alta resolução, com massas de alta resolução, né? Que já tem crescido bastante a aplicação da GCGC com massas de alta resolução também, né? E aí você pode ver o compromisso entre tempo de aquisição de sinal e resolução. Né, tem equipamentos que permitem até modular isso no próprio espectrômetro. Então, isso acho que é tendências futuras. Então, vamos para a próxima. Do Mário Rangel, da Universidade Federal de Goiás. Parabéns pela excelente palestra, Karen. É possível atualizar um equipamento que possui modulador com uso de criogenia para trabalhar com chiller? Eu acredito que não, porque o design do modulador é um pouquinho diferente. O próprio modulador é diferente. Então, ele tem até um aspecto externo parecido, mas ele é bem diferente. O modulador é outro, né? Então, eu acredito que não dê para adaptar. Mas aí tem que ver com o fabricante, né? Isso, se eles adaptam ou não. Não é para quem fornece. Ok. Então, agora a professora doutora Gabriela Vanini, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Em termos de processamento de dados, os dados de GC podem ser considerados reprodutíveis ou requer tratamento analítico específico? Sim, na experiência dos equipamentos que a gente tem trabalhado, são muito reprodutíveis, muito mesmo. Até, eu ia trazer os dados, mas não trouxe, da repetitividade na primeira e na segunda dimensão do tempo de retenção é maior do que na convencional, mas depende do equipamento também, né? Depende do tipo de modulador, né? Tem moduladores que você tem que acoplar uma coluna, um pedaço de coluna, e às vezes você tem que trocar esse pedaço de coluna, aí muda a distância, e aí os picos podem mudar um pouquinho quando você mexe no equipamento, então depende um pouco da geometria do equipamento. Próxima pergunta, eu não sei se é bem uma pergunta, talvez é do André Henrique, do Departamento de Química Analítica e Físico-Química da Universidade Federal do Ceará. Parabéns pela apresentação, professora Karen. O GC-GC já é o presente na caracterização de amostras complexas em estudos ambientais? Eu não sei se é uma afirmativa. Pelo menos no meio acadêmico é muito presente. Eu acho que ainda não está nas empresas de rotina analítica.
É. Mas na pandemia, sem dúvida. Na empresa de petróleo, até complementando, tem bastante até, né? Algumas empresas têm. Sim. A próxima pergunta. Daniela França. Ótima apresentação, parabéns. Na sua opinião, qual seria, de fato, a grande limitação da técnica? Pois é, eu acho que para os equipamentos que se tem hoje, a grande limitação é o custo em relação ao GCMS, que é um pouco mais caro do que o GCMS. Né? Então, a questão de manutenção, né, esses custos que acabam sendo maiores. Né? Eu acho que essa seria a maior limitação. Mas, considerando a informação analítica adicional, eu acho que é um custo que compensa. Não, eu penso que se eu tenho a opção de entre comprar um GCGC e um GCMS, eu sem dúvida compraria um GCMS. Né? Então, é um GCGC, desculpa. Justamente porque, pelo potencial que tem o técnico. O que eu vejo como uma limitação também é a questão de qualificação profissional, né? De ter profissionais que tenham essa formação nessa área, que tenham conhecimento, ou que estejam dispostos a aprender essa técnica. Né? Porque muitos veem o cromatograma dimensional, já se assustam, né? E não querem entrar, porque estão acostumados com o cromatograma linear. Então, é só questão de ter uma percepção um pouco diferente. Não é tão mais complexa assim, né? Não é esse bicho de sete cabeças que muitos colocam, né? Débora, quem trabalha com a técnica já conhece, já não se quando eu tive que voltar a trabalhar com GCMS, aquilo, né, eu não conseguia, eu sabia que tinha um monte de pico embaixo daqueles picos, não era só aquilo, né? Então a gente já não se contenta mais em trabalhar com GCMS. Verdade. Peraí só um minuto. Andou aqui. É o André Henrique, né, da Universidade Federal do Ceará, fez a complementação, né? Diante da dificuldade financeira do nosso país, qual o custo comparativo com técnicas unidimensionais? Isso. Devido à dificuldade financeira do nosso país, faz tempo que eu não compro cromatógrafo. Né? Justamente a gente não tem comprado cromatógrafos ultimamente. Mas é em torno de duas vezes o preço do GCMS. Né? De duas a três vezes o preço, mais ou menos. Era, né? Tem que ver como é que está agora no mercado. Não sei se vocês têm esse valor mais É, depende, né? Realmente, no mínimo é em torno de 3 vezes. Se você for comprar um massa de alta resolução, já está na faixa de 500, 600 mil dólares. Então, com dólar 6,5, ficou bem caro. Era na faixa de 250 mil dólares. Era nessa faixa. Exatamente. E o de alta resolução de 500 mil dólares, né? Poderia ser massas 100 mil dólares, 2,5 vezes, 3. Mais ou menos isso. A última pergunta aqui é da Elizabeth, do DEAM, da Colômbia. Ótima palestra. No Frakings, nós temos águas muito poluídas com produtos utilizados na produção de petróleo. Tem dicas para as análises dessas amostras? Se nós fizemos uma análise de águas no passado, a gente fez um estudo assim. A gente tem um artigo que tem uma técnica. A questão é mais o preparo da amostra, né? De você conseguir fazer um fracionamento, uma extração em fase sólida, ou algum fracionamento antes para retirar a água. Né? E o resto analisa normalmente. Foi o artigo da Lisiane. Não, eu teria uma pergunta que eu ainda tenho curiosidade. Você falou no final das velocidades de scanner, né, de 100, de 50. Você recomenda aumentar ou diminuir hoje em dia, já que a gente tem os equipamentos? O equipamento da marca Leco, ele te dá essa opção, né? Trabalhar numa faixa bem ampla. Você recomendaria aumentar ou continuaria na de 100, mais ou menos? Para nos nossos estudos, compensa mais ir para 200 ou 300 Hz. Né?
E até para compostos que estão em baixa concentração, eles melhoram o sinal. E se tem aquela crença de que uma taxa de aquisição menor vai dar uma resposta maior. Mas o ruído também aumenta, né? E como você tem picos que estão muito próximos, ainda mais quando usa o FAST, você começa a perder na deconvolução matemática. Então, vale mais a pena você trabalhar com uma taxa mais alta e ter uma resolução matemática melhor na deconvolução. E aí você consegue uma resposta analítica maior dessa forma. Então, por isso que a gente viu que para quantificação, usar 200, 300 Hz era bem melhor, mesmo para os compostos a nível de traço. Então, obrigada, né, mais uma vez. Tivemos bastante perguntas. Obrigada a todos que participaram e fizeram as perguntas. E a professora Karim, né, por ter nos presenteado com essa palestra, muito elucidativa. Espero que todos tenham gostado. E vamos nos encaminhar para a próxima palestra, que vai ser a terça-feira. Deixa eu pegar aqui, sobre análise isotópica do John Euler, né? Então, nós temos várias outras palestras, por favor, acompanhe a nossa rede, tanto no Instagram quanto no Facebook, e a próxima será, então, John Euler, com a mediação de Alexandre Ferreira, Lessons from Stable Isotopes Regarding the Origin and Chemical Evolution of Geological Hydrocarbons. Então, nós somos uma associação de química, de geólogos, engenheiros, biólogos. Então, estamos buscando abranger diferentes aspectos da geoquímica e do nosso trabalho. Não se esqueçam de curtir no sininho, não se esqueçam de curtir e divulgar nossos seminários. E agora, em maio, a gente depois teremos um breve intervalo e retomaremos no dia 15 de junho. Acompanhem e se inscrevam no Analytical Geochemistry Webinars também. Muito obrigada e boa noite a todos. Thank you everybody for your presence. Muito obrigada. Boa noite.